Gente, a Prefeitura de Três Lagoas, em parceria com a Polícia Militar Ambiental, desenvolve um trabalho social muito legal, muito bacana, com crianças e adolescentes ali na Vila Piloto. É o projeto Florestinha e hoje a gente vai acompanhar um pouco desse projeto e falar um pouco mais desse projeto, que é muito bacana. Vamos ver. Com menos casos de Covid-19 e mais flexibilização, crianças e adolescentes puderam retornar ao projeto Florestinha. O projeto tem como missão atender esses jovens carentes e transmitir valores e formar bons cidadãos. O Yuri já está no Florestinha há 3 anos. Ele mesmo conta o que mudou na vida dele. Muita coisa, consegui me controlar mais, eu consegui mais tempo ficar imóvel e consegui aprender mais coisas de Ordens Unidas. Eu levo respeito, amor e carinho. O projeto Florestinha existe aqui em Três Lagoas desde 1998. Atualmente atende 60 crianças em 2 turnos, o matutino e o vespertino. O Florestinha é desenvolvido pela Prefeitura de Três Lagoas, através da Secretaria Municipal de Assistência Social e a Polícia Militar Ambiental. O projeto é exclusivo para crianças e adolescentes de 7 a 17 anos e tem surtido resultados positivos nessas crianças dentro e fora da escola, como ressalta a secretária de Assistência Social, Vera Helena. Nós temos vários parceiros, são 6 programas sociais e um deles é aqui o programa social nosso, Florestinha, que é em parceria com a Polícia Militar Ambiental. E aqui agradecer o nosso comandante Rocha, né, e toda a corporação que se dedicam e realmente fazem esse belíssimo trabalho com as nossas crianças. Nós recebemos essas crianças aqui, é uma parceria da Polícia Militar Ambiental com a Prefeitura através da Secretaria Municipal de Assistência Social. E essa parceria tem realmente surtido efeito positivo para as nossas crianças. São 60 crianças atendidas aqui no período matutino e vespertino, que agora nós estamos retomando, né, devagar, com todos os cuidados de biossegurança, para a gente ir retomando a vida ao novo normal, para a gente realmente estar fortalecendo essas famílias, fortalecendo essas crianças, essas famílias, na reestruturação familiar. Então, a nossa base, nosso trabalho é realmente nós trabalharmos a família, o fortalecimento dos vínculos e aí, com isso, essas parcerias, né? Como aqui a Polícia Militar Ambiental, eles trabalham muito a questão de limites, de valores, de disciplina, né? Do convívio social em conjunto, e nós também trabalhamos vários temas durante o ano com essas crianças. E são assim, nós vimos que surte um efeito gigantesco, imenso, porque a criança, a transformação que tem, né? E influencia na família, na dinâmica da família toda, porque a criança, quando inicia um programa social, ela entra de uma forma e a gente já vai observando e vendo a transformação, né? A conduta dela, o respeito, uma série de valores que é trabalhado e que realmente tem um efeito fantástico para essas famílias. No Florestinha, elas recebem alimentação, têm atividades recreativas e educativas. E a disciplina militar tem ajudado essas crianças na formação de cidadãos multiplicadores de boas condutas, como explica o Sargento De Paula. Bom, a Ordem Unida, primeiramente, ela ajuda na compreensão de noções de hierarquia e disciplina. As crianças, elas vão se sentir pertencentes a um grupo, elas vão também desenvolver o senso de liderança e de aprender também a trabalhar em equipe. Sim, com toda certeza, porque elas passam a se sentir pertencentes a um grupo, né? Elas passam a assumir uma responsabilidade, ainda que simbólica, né? De se apresentar todos os dias, de ter uma aparência, né? De se manter apresentável, né? No projeto. E isso se reflete no dia a dia, quando a criança volta para casa, ela leva essa disciplina e com certeza vai levar para o resto da vida. Educação, disciplina e respeito, alicerces que formam o caráter de qualquer cidadão. E essas crianças têm absorvido esses conceitos e levado para dentro de suas casas.
Para o capitão Rocha, comandante da Polícia Militar Ambiental, o projeto também serve para aproximar a sociedade da corporação e mostrar que a Polícia Militar está para servir. É muito importante para a gente se aproximar da população, né, principalmente dessas crianças, para elas sentirem, né, desde pequena, essa confiança no nosso serviço da Polícia Militar, de aproximar e mostrar que a Polícia Militar está para servir e proteger o cidadão. E aqui a gente também tem o cunho social e ambiental, em parceria com a Secretaria de Assistência Social, né, do município e o município de Três Lagoas. A secretária Vera Helena explica que, além do Florestim, existem outros 5 projetos semelhantes a este. Para 2022, os pais interessados em matricularem os filhos devem procurar o Centro de Referência de Assistência Social do bairro. Isso, deve procurar um CRAS próximo, né, do seu território, próximo da sua casa, no seu bairro. Nós temos 6 CRAS aqui em Três Lagoas e aqui nós temos, aqui na Vila Piloto, onde o programa social Florestinha faz parte, ele é de responsabilidade e referência do CRAS Vila Piloto. Então procure o CRAS sempre, qualquer mãe que queira participar, queira inserir o seu filho em um programa social, busque informações e também a matrícula, né, e tudo através dos nossos CRAS.